O meio ambiente é muito importante, com certeza é muito importante. Você deve perceber o seguinte: você quer montar um negócio? Bom, vai lá, procura o Sebrae, procura pessoas que montam negócio, tenta fazer amizade com elas, é um pouco difícil. Mas por que que eu estou querendo dizer isso? Lembra que eu já falei melhor meio de alcançar o destino? Que às vezes eu tive que procurar um profissional da área de informática para me poder entender a respeito, bem mais rápido. Eu gastei 4 horas para poder desenvolver um programa no Excel lá. Ele em 5 minutos me informou tudo que eu necessitava. Merdão, necessitava saber. É mais ou menos isso, eu penso no melhor meio de alcançar o destino. Se eu quero ser um empreendedor, eu devo procurar pessoas que empreendem. Provavelmente elas já passaram por esse processo que eu estou tentando fazer. Talvez eles tenham dicas e macetes. O mesmo serve para concurso público. Se eu quero passar em concurso público, eu vou para onde? Aquela galera que vive estudando concurso público. É até difícil de achar. Mas provavelmente você vai acabar achando muito mais fácil do que empreendedores. Até porque empreendedores são bem ocupados. Não que os que estudam concurso público não sejam. Eles estão estudando. Provavelmente na biblioteca você já vai ver um nome passado no diário oficial, alguém comemorando. Bom, você deve buscar informação com eles. Eles já passaram por esse processo que você está querendo fazer. Então, o meio ambiente, sim, favorece. Bom, mas a escolha por si só é muito importante, porque às vezes você vai falar assim, mas eu não conheço ninguém. Mas se você escolher conhecer, você vai atrás, vai correr, vai tentar descobrir pessoas que fizeram o que você está tentando fazer e vai lá pedir, nem que seja uma opinião. O cara de pau às vezes ajuda. Então, fica esperto e se pergunte: o que eu quis dizer com esse vídeo? Muito obrigado.